E aí, filhão, a batata ficou pronta? Pega aí então pra gente. O Elias colocou uma batata ali pra assar. Vamos ver se essa batata ficou boa, hein? Como é que você faz, filhão? O que aconteceu? Fumaça pegou no olho? Como é que você fez aí? A mamãe? Mas a ideia é sua, né? Também, né? Foi dela. A mamãe tem a ideia e ele executa. E a princesa? Mostra aqui. Mostra aqui. A batatona bonita. Ó. Ué, olha. Uai, mas tá preta. Assim que é bom, né? Assim que é bom, né? Aqui, ó. Isso é duro? E a princesa? Olha pra cá, princesa. Deixa eu ver. Dourada. Mostra aqui. Mais, deixa eu ver. Nossa, tá bonito, hein? Deixa eu perguntar. E o gosto? Boa. Boa? Opa, tá bem quente. Aprovado? Ai, entrou no aparelho. Tá aprovado? Muito bom. Bom? Ela só tá um Dá pouco um pedaço. dura. Só tinha que ter feito mais. Tá quente. Tá quente. Eu vou esperar o meu pedaço esfriar. E aí, filhão, tá aprovado? Uhum. Mostra aí sua batata. Muito bom. Bom, hein? É com a cara boa. Na fogueira aqui, estamos em família aqui na fogueira, aqui em casa. Dá um tchauzinho aí. Muito bom, né?